Ela tá indo, e se deixar o Bindela chegar, aí também complica. Ele tá sendo mais rápido, meu, pelo jeito. Aí o Bindela sobe da água, ele tá indo pra cima dos outros dois. Porque aqui no visual a gente acompanha que ele tá chegando, ó. Ele tá chegando. Olha, já agora é uma realidade. Aí também, agora eu vou aproveitar. E não pode ter cansado. Olha o Bindela pra cima do Andrade. Eu já tô vendo aí que... Equipe do 94 já deu, pode, é melhor assim, pessoal. Indo para a terceira.
ano de Maracaju. Fatura MG. Falar com você lá no palco. Sandro, comparecer ao palco. Foi nessa última curva que não tá alguma coisa errada. E Andrade em segundo e Miguel em terceiro.